Mas mantenha o afeto que as liga a Portugal. E porquê é que eu me preocupo com isto e acho que é uma boa altura para a sociedade histórica pensar e talvez manifestar-se? É porque se eu tenho uma governança em que procura o antagonismo da geração das cães com a juventude, dos funcionários públicos com os privados, e daí por diante, provavelmente, assim como alargarmos a Europa sem estudos de governabilidade e definirmos a defesa autónoma sem estudos sobre fronteiras amigas, aqui também estamos a desenvolver esses conflitos sem pensar que é a comunidade de afetos que está a ser atacada e que o ataque à comunidade de afetos é o ataque à unidade nacional. Este ponto é um ponto fundamental, sobretudo se pensarmos que essa comunidade de afetos tem muito assento na história e que o ensino da história está muito enfraquecido no nosso sistema educativo.